nome Olavo foi. Olha o metrô agora, Rony levantou, boa bola na esquerda, Guilherme Olavo! Bola com o Reinaldo, não pode perder aí, chutão pra frente, corta o Olavo de cabeça. O Juninho, alguns lampejos durante o jogo. Guilherme Olavo, lançamento é pra Agnaldo, chega primeiro Gustavinho, perdeu pro Agnaldo, o cruzamento... Gol! Zé Carlos. Chutão pra frente, Olavo no peito, na grama. Chega a marcação, ele consegue o passe para Agnaldo, lá no Guilherme Olavo. 18 minutos e meio, tem lançamento do Olavo. O Bugre tenta chegar. Atlético Catarinense, o Fluminense fazer os seus compromissos com qualidade e fazer diferente, né? Olha a cobrança da falta, a bola vai entrando, gol! A2 vence o metrô, a bola é pro Abner, dominou, driblou, ensaboado Abner, Olavo leva melhor, Olavo, Abner com a bola, Abner danadinho, acelera, tem espaço, chega Olavo, ganha mais uma, e o metrô vem de novo, acompanha Guilherme Olavo, desarma bem, faz o toque... Guilherme Olavo, lançamento do Olavo, se esforça o Gustavo Alexandre. Com Lucas Xavier, encara a marcação, lançamento para a área, ninguém. Olavo faz o corte, Guarson. Ele ficou brabo ali com os zagueiros do Metropolitano. Olavo. Oh, you.
Esse é o Guilherme Olavo. Zagueirão lançando pro campo de ataque. Procura Gustavo. A bola ainda é do Guarani. Guilherme Olavo, apertado, protegeu o Olavo. Consegue o passe. Jonathan Guiar, esse é Guilherme Olavo. Bola no meio com Pedro Libardoni. Gente, neste sabadão de futebol, daqui a pouquinho mais mensagens. Olha o metrô chegando, Olavo! Bola com o Guilherme Olavo. Carrega Olavo. Bola.